noite a todos. É com bastante satisfação que estamos aqui mais uma vez, né, presencialmente, no Centro Espírita União, e que nós temos um respeito muito grande pela instituição, porque nós conhecemos o Sr. Francisco e Dona Nena Galvez muito tempo atrás, lá nas reuniões de Uberaba, né, junto às visitas com o Chico Xavier. E aqui também tivemos momentos que ele comparecia em outubro, né, em homenagem ao codificador Allan Kardec. Exatamente o tema que nós vamos desenvolver na noite de hoje, considerando a efeméride, né, porque ele nasceu no dia 3 de outubro do ano de 1804, em Lyon, a cidade do interior da França. E é muito significativo nós tecermos considerações sobre a obra de Allan Kardec e analisar no contexto que nós estamos vivendo agora no mundo. Pois bem, já que nos referimos a Chico, por ocasião do centenário, né, do lançamento das obras básicas de Allan Kardec, portanto, meados do século passado, Emmanuel escreveu uma série de livros homenageando a codificação. E começou com o livro intitulado Religião dos Espíritos, onde ele focaliza, na ótica da espiritualidade, alguns dos itens básicos de O Livro dos Espíritos, mas deixando muito claro, e rendendo graças a Deus pela oportunidade de nós dispormos dessa visão hoje para conhecermos a mensagem de Jesus à luz do Espiritismo e entendermos que o Espiritismo não é uma religião comum, né, do jargão que a gente está acostumado a ver no nosso plano terrestre, mas é uma religião que emana das informações do mundo espiritual. Por isso é que ele colocou um título no livro, Religião dos Espíritos. Pois bem, Allan Kardec lançou o Livro dos Espíritos em 18 de abril do ano de 1857, no coração de Paris da época, Palais Royal, que era evidentemente um antigo Palácio Real e que em meados do século XIX ele havia sido transformado num centro cultural e comercial de destaque. Poderíamos dizer, de certa forma, um predecessor dos nossos centros comerciais ou shoppings, porque ali funcionava uma parte comercial, lojas de bom gosto, inclusive, restaurantes, dois teatros e várias livrarias. Significa que no final de semana, principalmente, o parisiense ia ao Palais Royal para ter contato, né, com as novidades das livrarias, possibilidade de assistir uma peça, ver também algumas coisas que estavam sendo expostas nas lojas. Era, portanto, um centro dentro da capital parisiense. Foi lá que Allan Kardec lança, na Livraria Dante, O Livro dos Espíritos, um sábado pela manhã, 18 de abril, e ele chegou, inclusive, já até bem atrasado, porque já havia fila de pessoas que estavam adquirindo O Livro dos Espíritos. E o interessante é que aquele livro exposto chamou muita atenção pelas características e pelo perfil das pessoas que frequentavam o ambiente. E naquele dia estava lá uma teatróloga chamada Jorge Sanche, e ela adquiriu dois exemplares, um para ela própria, que ela se interessou pelo tema, e outro para ofertar a um amigo dela. E realmente ela ofertou ao amigo dela, que trabalhava a poucas quadras de distância, era o Imperador Napoleão III, que atuava no Palácio das Tuileries, que existia à época. E em função disso, ele se tornou, ele e a esposa, Eugênia, muito interessados em Espiritismo também. Mas a obra de Allan Kardec, lançada naquele dia, ela repercutiu, porque em Paris existiam já algumas dezenas de jornais e folhetins, guardadas as devidas proporções,
seria muito semelhante àquilo que se tentou fazer no Brasil, as chamadas os cadernos culturais dos jornais, que tinham resenhas, informações de artes e etc. Vários jornalistas fizeram alusão ao novo livro e até pequenas resenhas, então houve uma repercussão. Mas não apenas aí. Allan Kardec era uma figura do mundo intelectual na área da educação bastante conhecido na França pelo seu nome verdadeiro, professor Rivail. Mas, em função disso, facilitou o espalhamento do livro, não é? Pela França, e também houve interesse de outros países, porque, na realidade, o francês, naquela época, era o idioma internacional, não é? Utilizado nos ambientes culturais e comerciais também. Nessas condições, é importante lembrarmos que a ideia do Livro dos Espíritos, ela começou a gerar efeitos em várias áreas. Um outro teatrólogo, Théophile Gautier, escreveu uma peça de teatro, aliás, a primeira peça de teatro com fundamento espírita, e se chamava Espírita, e que foi apresentada em teatros de Paris e, um tempo depois, também em Viena. Mas há um fato muito interessante, porque naquela época o ambiente do mundo católico era absolutamente conservador sob a regência do Papa Pio IX, que era extremamente conservador, refratário a toda e qualquer novidade de qualquer área do conhecimento humano. E havia o controle, a censura, né, a tudo que era publicado e falado. Mas um abade Lessani, escreveu um livro no mundo católico, mas fazendo algumas interpretações do que seria o céu, do que seria o inferno, etc. E ele cita o Livro dos Espíritos de uma forma absolutamente inédita para o conteúdo do livro, porque ele escreveu o seguinte: observando-se as máximas morais contidas em O Livro dos Espíritos, nós encontramos tudo o que é necessário para tornar santo o homem na Terra. Então, isso foi marcante. E assim surgiram muitas outras, né, colocações, facilitando, então, a propagação das ideias espíritas a partir de O Livro dos Espíritos. Porém, se O Livro dos Espíritos representa a data de nascimento do Espiritismo, porque antes, em toda a época da humanidade, sempre ocorreu algum registro, alguma informação de ocorrência de manifestações de ordem espiritual, a busca de uma ideia de divindade com muita diversificação, algumas ideias vagas, né, de possibilidade de vidas em outros orbes, também já imaginavam isso, e a possibilidade da reencarnação, sem nenhum detalhe. Então, são informações que foram surgindo em todas as partes, nas antigas civilizações do nosso mundo, e não apenas nos ditos registros da Bíblia. É importante assinalarmos que, com O Livro dos Espíritos, Allan Kardec ele consolidou, ele criou, então, toda uma proposta assentada em alguns princípios, e que estão claros em O Livro dos Espíritos. Por exemplo, a primeira parte que trata das esperanças, aliás, das causas primeiras ou primárias, a segunda parte do mundo espírita ou do mundo espiritual, a terceira parte das leis morais e a quarta parte das esperanças e consolações. Então, essas perguntas e respostas, ele elaborou na forma de perguntas e respostas. Allan Kardec era um intelectual muito preparado e ele quis dar a forma de perguntas e respostas para que fosse mais didaticamente aceitável pelos leitores, porque ele trabalhou aí centenas de mensagens espirituais para fazer essa montagem de perguntas e respostas. E o que nós gostaríamos de destacar é que, se surgiu o Espiritismo, o Livro dos Espíritos,
ele criou o neologismo espiritismo e o outro neologismo espírita, porque até então havia a palavra espiritualista, que é geral, e espiritualismo. E esse neologismo foi incorporado na enciclopédia francesa mais ou menos em 1876. Então, isso é importante para o nosso conhecimento. E também, à medida que o Livro dos Espíritos era divulgado, Allan Kardec sentia a necessidade de manter intercâmbio com as pessoas que o procuravam, ou por correspondência ou por visitas em Paris. Então, em janeiro de 1858, ele lança a Revista Espírita. É importante assinalarmos que a Revista Espírita, do ponto de vista jornalístico, ela é muito interessante e atual, porque ele coloca assuntos com a assinatura dele, vários comentários de assuntos do momento, de fatos que aconteciam e que chegavam ao conhecimento dele, de todas as partes do mundo, correspondências que ele recebia e análise ou resenha de livros espiritualistas ou de ligados a fenômenos mediúnicos, não espírita, né? Mas já existia muita coisa na área da mediunidade. E incluía também algumas dissertações espirituais que ele acabava recebendo e analisando previamente se havia coerência com o Livro dos Espíritos. E essa revista circulou mensalmente com a direção direta de Allan Kardec. E com isso facilitou então o espalhamento do Espiritismo na Europa e em alguns países do mundo, inclusive aqui no Brasil. Ela chegou e ele noticiou, né, o aparecimento do primeiro centro espírita no Brasil em 1865, ele noticiou na Revista Espírita. É interessante, então, que com a Revista Espírita, ele criou o quê? A Imprensa Espírita. Surgiu a Imprensa Espírita. No mês de abril, um ano depois da publicação do Livro dos Espíritos, ele chegou à conclusão que ele não poderia mais ficar fazendo os reuniões na casa dele, que na verdade era um apartamento pequeno, nós chegamos a conhecer, existe até hoje esse apartamento, embora ocupado. E nessas condições era melhor então um ambiente neutro, e mesmo porque ele recebia muitas visitas da França e de outros países, de todas as faixas sociais, desde aristocratas até operários. E é nessas condições que ele pensa então e funda a Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, em abril do ano de 1858. Então passa a ser o primeiro centro espírita do mundo. Vejam, esses intercâmbios que vão acontecendo de uma forma epistolar com as visitas, fez com que ele começasse a receber convites para palestras, para visitas a grupos interessados em conhecer o Espiritismo e pessoas que estavam já fundando grupos espíritas. Então, no ano de 1860, ele inicia viagens pelo interior da França e chega até algumas cidades da Bélgica, e essas viagens se acentuaram em 61, 1862. Então, ele publica, exatamente há 160 anos atrás, em 1862, o livro Viagem Espírita, em 1862. Com essas viagens e os relatos, depoimentos que ele traz na obra, mas que foram previamente publicados na Revista Espírita, o que ele estava fazendo? Intercâmbio direto, com lideranças, com interessados, tirando dúvidas, ouvindo, né, a realidade das várias partes da França. Ou seja, ele criou o Movimento Espírita. E o Movimento Espírita é exatamente isso. É quando os vários centros, mantendo a sua autonomia, mantendo as suas características, têm intercâmbio e um interrelacionamento entre as várias sociedades. Então, vejo que o trabalho de Allan Kardec para nós espíritas, ele é de fundamental importância. Então, se isso deve ser lembrado, não é? Quando nós nos consideramos espíritas, porque
porque ali está a base do Espiritismo, é o começo do Espiritismo. Nós não podemos falar algo ser ou não ser espírita se não tiver ligação, se não tiver coerência com os princípios que Kardec trabalha em suas obras. E o interessante, depois que ele publicou o Livro dos Espíritos, além dessas atividades que nós já relatamos, ele sentia necessidade, por parte dos diálogos e por orientação espiritual também, em dar prosseguimento e desdobrando o Livro dos Espíritos. Então vejam, no ano de 1861, ele publica o Livro dos Médiuns. Qual o conteúdo do Livro dos Médiuns? Detalhando a segunda parte do Livro dos Espíritos. Fala do mundo espiritual, do mundo espírita, que era colocado de uma forma assim, mais genérica, em perguntas e respostas. Agora, em O Livro dos Médiuns, ele já traz recomendações, orientações para o exercício prático da mediunidade. Chega até colocar as normas de funcionamento, né, da sociedade para o exercício de estudos espíritas. E traz, assim, muitas orientações assinadas por espíritos de envergadura. É o livro, portanto, que é a base para a orientação das atividades mediúnicas nas casas espíritas. Em 1864, ele lança o Imitação do Evangelho Segundo o Espiritismo, título original da primeira edição, mas que, logo depois, ele adota o título definitivo, o Evangelho Segundo o Espiritismo. Nesse livro, ele trabalha o detalhamento da terceira parte do Livro dos Espíritos, das leis morais, mas agora acrescentando o estudo de versículos que ele selecionou para mostrar que o Espiritismo tem uma base, uma origem cristã, tem, sem dúvida nenhuma, uma prática inspirada no ensino moral de Jesus. Por isso que se chama o Evangelho segundo o Espiritismo. Em 1865, ele publica O Céu e o Inferno, que tem como subtítulo A Justiça Divina segundo o Espiritismo. O que faz esse livro? Ele aprofunda a quarta parte do Livro dos Espíritos, fala das esperanças e consolações, mas de uma maneira inédita. Inédita porque ele não fica apenas na teoria. Ele passa já a incorporar em Céu e Inferno o primeiro estudo de casos do mundo das manifestações espirituais, porque ele passa a analisar o conteúdo das mensagens que foram recebidas na Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, querendo saber quem era o espírito comunicante, como ele havia vivido e como ele se encontrava no mundo espiritual. Por isso, é essa relação, o céu e o inferno. E aí vem uma grande novidade, que nós criamos o nosso céu ou o nosso inferno. São estados de alma, aqui de encarnados, e que sem milagre nenhum, sem salto nenhum, continua no mundo espiritual. Então, nós somos os responsáveis de criarmos um céu como estado de alma, ou um inferno como estado de alma. Aliás, Emmanuel, no livro Justiça Divina, que comenta essa obra, ele diz o seguinte, que na verdade nós podemos construir o nosso céu e o inferno terá o tamanho da nossa rebeldia. Quer dizer, tudo está realmente nas nossas mãos. Finalmente, Kardec lança, em 1868, o livro A Gênese, que vem detalhar a primeira parte do Livro dos Espíritos, das causas primárias ou das causas primeiras. E o interessante é que Kardec foi contemporâneo de muitas doutrinas e muitos ensaios científicos, propostas novas que emergiam, e ele incorpora genericamente isso em A Gênese, valorizando, portanto, o desenvolvimento do conhecimento humano. E aí ele faz também algo que é marcante. É a primeira relação que há em uma obra de ordem religiosa
considerando que os dias bíblicos, aqueles 6 dias bíblicos, na verdade simbolizam os períodos geológicos, arqueológicos da evolução do nosso orbe. Ou seja, algum daqueles dias bíblicos é mais de 1 bilhão de anos. Mas exatamente ele estabelece essa relação e monta até um quadro. Allan Kardec analisa os milagres do Novo Testamento não mais considerando como milagre, no sentido de derrogação das leis humanas, das leis universais, o que é impossível, mas com a explicação sobre a ótica da relação entre a humanidade desencarnada e a humanidade encarnada, considerando, portanto, as diversas dimensões a que nós estamos submetidos. E ele passa a analisar, em a Gênese, algo que mereceria um estudo melhor de nós espíritas, sinal dos tempos. E no sinal dos tempos, ele considera, sem dúvida nenhuma, a ideia das esperanças e consolações, né? Mas ele é claro, dizendo que a maior transformação do nosso mundo não seria consequência de cataclismas, como muita gente imaginando aí. E, aliás, nós espíritas vivemos numa época de muita fake news, de muita deturpação, de muita alteração do sentido real das coisas. Fala-se muito em mundo de transição. Eu pergunto, quando é que o mundo deixou de estar em transição? Nunca. Quando que o nosso corpo deixou de estar em transição? Só depois da morte do corpo, mas mesmo assim passa por algumas alterações. Um médico não aceita normalmente alguns exames depois de 3 meses e alguns deles depois de 6 meses. Sabe por quê? É o retrato de um período, de um momento. Não é mais aquilo que está acontecendo com você. As células que nós renovamos diariamente. Então, nós, organicamente, estamos em continuada transição. Pena que não é para o rejuvenescimento natural. Mas o orbe terrestre também está sujeito à transição. Então, quando fica todo mundo atônito, não, mas está acontecendo isso, acontecendo aquilo outro, terremoto, furacão, isso sempre aconteceu no mundo. Nós não tínhamos notícia no tempo real. Essa é a diferença. Então, há 200 anos atrás, se acontecesse aí uma erupção vulcânica imensa no Pacífico, como aconteceu, formou até ilhas, a gente ia saber meses depois. Agora nós vamos saber instantaneamente. Então, a diferença é que nós sabemos tudo o que ocorre no momento real, instantaneamente. Mas nada é anormal. Faz parte de uma transição de um planeta que se movimenta em todos os sentidos. Nas placas, na atmosfera, na translação, na rotação, tudo tem alteração. O mês passado, a imprensa noticiou que o principal aeroporto do Brasil teve que já mudar na cabeceira da pista aquele número, todo mundo já viu um número na cabeceira da pista, que é o grau, né, da pista. Teve que mudar um grau, sabe por quê? Porque lentamente o polo magnético da Terra vem se alterando. É lento, mas já deu para mudar um grau. Mas isso tudo é esperado. Então, é transição. Então, a maior transição que Kardec fala é a mudança do homem para o esforço de constituir uma civilização pautada na solidariedade e na fraternidade. Essa é a mudança. Essa é a novidade que deverá acontecer. E quando ficam dando prazos e nada, já adiaram 2 vezes, vão adiar mais uma vez. Isso é invenção dos homens, essas datas. Chico Xavier, no programa de 51 anos atrás, Pinga Fogo, transmitido ao vivo pela antiga TV Tupi de São Paulo, quando perguntaram a ele, ele falou, realmente, nós vamos passar por grandes transformações, muitas expectativas para o terceiro milênio.
Nós só não sabemos se isso vai acontecer no começo, no meio ou no final do terceiro milênio. Sabe por quê? Nada dá salto na natureza. Principalmente o processo educativo do homem. E o processo educativo é muito lento. Os romances espíritas nos deixam muito claro, mostrando a trajetória de clãs, de famílias, de grupos. Às vezes estacionam, né, algum período de tempo, reincidem. Então é uma aprendizagem muito lenta essa. Isso tudo está em Sinal dos Tempos, que Allan Kardec analisa em A Gênese. Mas vejamos, a grande mudança, que é de preparar a humanidade para uma nova relação em termos de respeito ao próximo, de fraternidade e de solidariedade, provavelmente seja a grande necessidade do nosso país, que fica ostentando faixas disso ou daquilo, poesias disso ou daquilo, mas nós temos que começar a olhar a realidade. E a realidade, sabe onde começa? Em nós mesmos. Não há milagres, não há milagreiros, não há salvadores, não há messias, não há promessa de nada. Tudo depende do homem na base. Se o homem não mudar, ele não chegará a refletir no conjunto social. Essa é a grande realidade. Então é importante que aprendamos isso. Isso nós vamos aprender onde? No Livro dos Espíritos. Quando a terceira parte do Livro dos Espíritos, chamado das Leis Morais, se nós prestarmos atenção, na verdade, Allan Kardec organizou em função dos 10 mandamentos, e que ele começou a destrinchar em forma de itens e perguntas e respostas. Mas lá nós vamos encontrar o quê? A ideia da divindade, da adoração, a ideia da reprodução, a ideia do respeito à vida e ao meio ambiente, a lei de sociedade, a lei do trabalho, a lei da liberdade, a lei da igualdade e a lei da justiça, do amor e da caridade. E quando nós falamos de justiça, amor e caridade, de acordo com Allan Kardec, o Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, o conceito de justiça não tem nada a ver com esse conceito terreno de justiça. Porque a verdadeira justiça, na ótica cristã, de irmã de Jesus e ampliada pelo Espiritismo, ela tem que ser resultante da prática do amor e da caridade. Então, justiça não é ganhar causas. Justiça é aprender a conviver, a se vencer, superar, compartilhando, colaborando, convivendo. Por isso é que é justiça, amor e caridade. E onde nós vamos encontrar uma síntese de tudo isso? No Sermão da Montanha. Porque no Sermão da Montanha, quando Jesus faz uma série de anúncios, advertências, recomendações, ele não estava se dirigindo àquele povo que estava ali presente, não. Ele estava lançando as bases de uma nova proposta de relação para a humanidade, para de transformação da nossa humanidade. Isso é que é importante. Então, fala-se nas bem-aventuranças, mas ele justifica, e Kardec complementa no Evangelho segundo o Espiritismo, em vários capítulos, tratando das bem-aventuranças. E bem-aventuranças, para nós espíritas, tem um real sentido. Bem, todo mundo sabe que há, o que é em oposição ao mal. E a aventurança vem de ventura. Ventura pode ser destino, pode ser futuro. E no Espiritismo nós aprendemos que o nosso futuro não é amanhã, nem daqui 10 anos, nem daqui 20 anos. O nosso futuro é a eternidade. Nós não podemos limitar a uma vida, a um processo reencarnatório,
mas entendemos toda uma jornada reencarnatória. Então nós vamos realmente verificar que bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. E a grande necessidade do mundo de hoje, porque nós estamos passando por tantos contrastes, por tantos problemas, por tantos impactos, por tantas inverdades, que gera aflição, que gera insegurança mental, psicológica, espiritual das pessoas. Daí a razão de que o Espiritismo tem uma tarefa a cumprir com base nesses princípios exarados na codificação de Allan Kardec. As pessoas que buscam o centro espírita trazem, às vezes, várias dúvidas, questionamentos e ansiedades. Muitas delas premidas por questões de saúde, sem saber, às vezes, se é uma saúde física orgânica ou se é uma saúde relacionada com algum distúrbio ou alguma alteração de ordem mental, psicológica ou espiritual. E às vezes pode dar as três coisas juntas. E muitas pessoas que chegam ao centro espírita nessas circunstâncias, basta que ela se comprometa a um tratamento espiritual e se esforce em colocar em prática, ela já começa a aparecer com indícios de melhoria da qualidade de vida. Então, aquelas criaturas que chegam ao centro perguntando, mas afinal de contas, o que eu estou sentindo? Essas percepções, essas sensações, essas esquisitices, o Livro dos Médiuns nos dá a resposta, falando das manifestações da nossa alma anímicas e as manifestações mediúnicas da relação nossa com os espíritos desencarnados. Há aquelas pessoas que chegam em extrema aflição, como nós vimos em todo esse período aí de pandemia no Brasil, onde a morte rondou muito perto inúmeras e inúmeras famílias de nosso país. E as pessoas ficam atônitas. Por que eu sofro? Por que que tudo isso só acontece comigo? Logo comigo que acontecem essas coisas? Tanta dificuldade, tanta desigualdade. O Evangelho segundo o Espiritismo nos traz a resposta. Aí quando a pessoa começa a se preocupar com o futuro, né? O que vai acontecer após a morte do corpo? Para onde eu vou? Será que realmente existe imortalidade? O céu e o inferno é a placa indicativa quando fala da realidade do mundo espiritual e com casos, com exemplos. E aqueles que com curiosidade querem saber, mas de onde eu vim? Como que nós fomos criados? Como que o mundo chegou a essa situação evolutiva? O livro A Gênese nos esclarece. Essas quatro perguntas e respostas, atendidas por essas obras básicas de Kardec, nós gostaríamos de chamar a atenção que elas estão todas elas contidas em O Livro dos Espíritos, nas quatro partes de O Livro dos Espíritos. E é desse conjunto integrado é que nós podemos responder a uma pergunta existencial mais séria ainda, mas afinal de contas, quem eu sou? E aí o Livro dos Espíritos e o conjunto das quatro obras nos respondem. Então vejam, as obras de Allan Kardec nos trazem os subsídios para que a gente encontre respostas, consolo, ao mesmo tempo esclarecimento e novas orientações para pautarmos a nossa vida dentro das dificuldades, das complexidades do mundo que nós estamos submetidos agora, que é um planeta de provas e expiações. Sendo de provas e expiações, Allan Kardec também anota desde o Livro dos Espíritos e complementa o Evangelho segundo o Espiritismo, que é um mundo caracteristicamente onde o mal chama mais atenção ainda. E aí ele tem um esclarecimento marcante, questão 625 de O Livro dos Espíritos. Qual é o espírito mais puro e perfeito que habitou a Terra? A resposta é Jesus, não há exceção. Todas as pessoas que vocês admiram, vultos, que
deve merecer o nosso respeito, a nossa consideração, mas não são espíritos perfeitos. O único puro e perfeito foi Jesus. Então ele é o nosso guia e modelo, é onde nós devemos buscar a inspiração para as nossas vidas. E o Espiritismo o faz isso com base, inclusive, naquilo que Kardec escreveu na apresentação do Evangelho segundo o Espiritismo, que esse livro teria um objetivo, o ensino moral de Jesus. Não interessa questões, discussões, polêmicas de vários níveis, mas ele diz que seria como que tirando um véu da nossa frente. Sabe a alusão que ele fazia? Ao véu que Moisés tentou impor ao homem. Tentou, porque ele nunca conseguiu, quando ele proibiu entre cada mediúnico. Porque esses pecados continuaram a existir. Mas criou aquela tradição e o temor até hoje de muitas pessoas sobre a questão do contato com os mortos, entre aspas. Então o Espiritismo tira esse véu porque demonstra que a alma é mortal. E que a alma, sendo imortal, mantém do outro lado da vida, numa outra dimensão, a sua individualidade, mantém a sua maneira de pensar e, sem dúvida nenhuma, a possibilidade de relação conosco, que somos espíritos, porém encarnados. E é nessas condições que Allan Kardec diz que é essa base, esse conhecimento que daria condições para que a gente entenda algumas palavras ininteligíveis dos textos bíblicos. Então ele amplia com uma ampla perspectiva a visão do homem para que compreendamos a mensagem de Jesus, que não vai ser mais nem poesia, nem conto de carochinha e nem promessa vã, mas ele tem consequências de acordo com as nossas opções de vida e de trajetória. Assim, a obra de Allan Kardec, ela é extremamente necessária para o nosso estudo, para a nossa divulgação nas instituições espíritas, e ela vem preencher vazios existenciais. Ela tem contribuições ao homem, sim, desde aquela anotação antecipada do abade de Lessani até aquelas que nós encontramos com as grandes transformações de criaturas que conseguem suplantar, superar os momentos de dor, de ansiedade, de provações difíceis, mas que sabedores de que são espíritos imortais e submetidos a uma justiça divina que é pautada na bondade, na paternidade e na misericórdia. Então aí sim nós encontramos um novo projeto para as nossas vidas. Como nós estamos falando em projeto para as nossas vidas, mais uma vez nós temos que recorrer a Jesus. Quando ele estava no final da sua existência física entre nós, dialogando com seus discípulos diretos e preparando-os para a sua partida, naqueles últimos dias, ele disse que ele partiria, mas que ele apresentaria um caminho, voltaria para apresentar um caminho. Então ele não entendeu, mas mestre, que caminho é esse que nós não conhecemos? E o que Jesus respondeu? Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém chegará ao Pai senão por mim. É exatamente essa tônica que nós temos que compreender à luz do Espiritismo. Eu sou o caminho. É o grande roteiro das nossas jornadas numa senda evolutiva. Mesmo que pressionados, né, pela dor, mas ela é educativa. E esse caminho, ele se amplia e se torna mais belo, mais aceitável, quando nós temos a certeza da imortalidade da alma, como jornadeiros da evolução. Eu sou o caminho, a verdade. Conhecereis a verdade e ela nos libertará. Hoje nós temos a certeza, pelo estudo da trajetória da nossa civilização, como pelos esclarecimentos espíritas, que
que gradativamente nós vamos aumentando a parcela do nosso conhecimento sobre a verdade, nunca a verdade absoluta. E é nessas condições que nós passamos a compreender agora a relação ou a inter-relação da humanidade desencarnada com a humanidade encarnada. Ou seja, nós somos seres interexistenciais. Nós vivemos entre dois tipos de dimensões existenciais. E, ao mesmo tempo, Jesus diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. A vida a que ele se refere não é uma vida efêmera, quer ela dure 30 ou 90 anos, ela é passageira, mas é a vida imortal, é a vida que não se perde, que nós somos detentores dessas experiências como seres imortais. Por isso, eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Ter vida em abundância é aproveitarmos as nossas disponibilidades reencarnatórias, mas procurando um sentido do bem, do respeito ao próximo, de valorização de tudo aquilo que possa contribuir para um melhor equilíbrio na relação entre as pessoas e o progresso de uma família, de um grupo ou de uma nação. É a contribuição que cada um deve realizar aproveitando o seu momento reencarnatório. É por isso que André Luiz escreveu magistralmente: o corpo é o primeiro e o maior empréstimo que nós recebemos de Deus. Em outra obra, a reencarnação é o meio, a educação divina é o fim. É tudo isso que a obra de Allan Kardec, o nosso grande mestre que nós lembramos no mês de outubro, pela passagem do seu natalício, que nós temos, sem dúvida nenhuma, um grande compromisso de abrirmos as nossas atenções para que a gente consiga suplantar as dificuldades e os embaraços do nosso dia a dia, imersos que estamos num mundo de provas e expiações. Deixamos a todos vocês aquela mensagem de Jesus: bem-aventurados aflitos, porque serão consolados. Nós todos, encarnados e desencarnados, temos condições, com base no ensino trazido por Jesus, clarificado pela obra de Allan Kardec, de melhor aproveitarmos o nosso contexto de vida no mundo de hoje. Obrigado. Mestre amado, nós te agradecemos, Senhor, e temos mandado muitas vezes as criaturas que nos alertam o entendimento para discernir o teu Evangelho. Nós te agradecemos na noite de hoje e sempre, para que o nosso olhar se volte muitas vezes ao próximo, tão próximo que está junto a nós, para que o nosso olhar, nossos braços, nossas mãos possam ampará-lo, não muitas vezes buscando outros tão distantes e nos esquecermos que os compromissos tão perto nos rogam auxílio, piedade e compreensão. Senhor Jesus, nós te agradecemos que noites como esta nos lembram muitas vezes os ensinamentos dados por teu Evangelho em lugares tão pequenos e que traziam um compromisso tão grande para o nosso planeta. Mestre amado, que nós possamos entendê-los com o cérebro e o coração, com o cérebro para colocá-los ao alcance do coração. Se conosco, Mestre, nesta redenção de todas as horas, de todos os dias. Ampara-nos, Mestre, para que sejamos hoje e sempre os continuadores do teu Evangelho, no lugar aonde estejamos, seja no lar ou na casa de oração. Se conosco, Mestre, hoje, agora e sempre.